eu, Profeta Morbos? Há dias que aprovo, nem sei quem eu sou, com Tomás o Profeta Morbos, mas de uma forma muito datas é uma personagem fictícia, criada com o intuito de mero entretenimento, na qual aborda temas reais do cotidiano social de ser humano. Vivo de forma intocável, mas tudo me adoece. Sim, abordamos crítica social e não só, também muitos devaneios da humanidade, e para isso muito contribui também um dos nossos outros elementos, o Lúcio, que de forma alguma vai dar a sua identidade, porque é mesmo para manter escondida. E a Linda, que é a Siren, que é a nossa chefe, ela é que manda no pessoal, é a chefe do gabinete oculto. Ela é que prega nos reguados e tudo. Ela é que dá o aval, por assim dizer. Ela é que dá o aval. É patrão. E ao mesmo tempo conselheira. Exato. E ao mesmo tempo conselheira. Fundamental a opinião feminina. Fundamental. O personagem que não é caracterizado é aquilo que aconteceu, aquilo que se criou, foi isso que apareceu, não é? As influências, a gente tem influências de todo o tipo de música, tudo o que seja bom a gente absorve, não é? Exato, por exemplo, uma das minhas grandes influências a compor é a Ana Malhoa. De acordo de manhã, põe logo a Ana Malhoa a dar. Adoro a Ana Malhoa, eu sou a Ana Malhoa desde o Barará. Não ouvias a Ana Malhoa? No Barará. Então, é uma grande influência musical para mim e não só. Eu gosto muito da Ana Malhoa. Tão bem. Mas não me conseguem entender. Acrescenta essencialmente power à música, não é? Acrescenta a abjança na música. Exato. A parte orgânica, não é? Dá mais uma parte orgânica, a parte mais humana. Sim. A música como é? Como também a parte digital. Exato. Tanto como a voz também, não é? Da minha parte funciona muito, eu tenho já uma melodia na cabeça mais ou menos idealizada, é uma secção rítmica que pode não ser propriamente de um instrumento de percussão, mas de um sintetizador, que faça pi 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 pi, tipo a tal influência da Ana Malhoa, pi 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 pi, tem aquela secção rítmica e a partir daí a coisa flui. Sim, depois envia para mim aquela a parte já meio estruturada da música. Para mim inclui a parte das guitarras, às vezes a gente tem que me dar uma nota ou outra, depende daquilo também que crio para a música, né? E então o processo passa um bocadinho por aí. Suga é ambíguo, aborda várias áreas, no entanto foi pensado na vertente política, na qual explica e aborda aquela fase inicial na qual o político é tudo amigo, permite tudo e mais alguma coisa, e quando chega ao poder muda completamente a sua forma de falar com as pessoas e não faz nada daquilo que promete, de uma forma muito lata, é isso. E afinal, como não abrange só a política? Pois não. Abrange a sociedade em geral. Exato, os sanguessugas, as pessoas. Os sanguessugas da sociedade que se aproveitam, as pessoas que se aproveitam umas das outras. Da boa fé das outras, exato. E estão a dar facadas. Que não têm grande utilidade para a sociedade sem ser exucrinar a cabeça das pessoas. Exatamente. Basicamente é isso. O intuito
intuito aqui é, como qualquer obra artística, é fazer as pessoas sentirem emoções. Com certeza, não, aqui a emoção procurada não é, se calhar, a emoção mais bonita, com certeza que não, mas é humana, todos nós passamos por ela. Acima de tudo, esperamos que não fiquem indiferentes ao vídeo e temos a certeza que não vão ficar indiferentes. Todo o processo em si foi desafiante, desde a vestimenta que tivemos que fazer e tudo, foi tudo um desafio. Sim, foi super trabalhoso, aquilo do produto final que as pessoas veem, não imaginam tudo o que está ali por trás, o trabalho que não tivemos desde contactar as pessoas uma por uma, as quais estamos muito gratos que tiveram lá a primeira altruísmo, e os patrocinadores que, pá, cada as pessoas estiveram lá a ajudar-me, no mínimo tinham que ter uma comida, uma coisa assim para lá. Foi tudo super trabalhoso, mas pá, depois de ver o produto final estamos super satisfeitos, super gratos à SN Intercut Films, ao Nelson e à Silvia, pelo profissionalismo que eles empregam ao que fazem e ao produto final maravilhoso que fica, tudo valeu a pena. Para 2024 podem contar com um EP. Este EP chama-se-á Memorial da Esperança e será em homenagem ao nosso grande Antero de Canzal. O Sangsuga é o single deste EP e vai sair, além da Sangsuga, mais 3 ou 4 temas e ainda estamos a decidir. Se calhar, provavelmente, poderá eventualmente haver mais um videoclipe de um desses temas que farão parte do EP. De resto, é isso. Estamos disponíveis já para começar a atuar ao vivo e esperamos que seja para breve. That's all from Profeta Mortos. Hope to see you soon. Don't forget to follow us on the social media and stay metal. Yeah. Ha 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 ha!